Fala aí, malucos, por churrasco, firmeza? Tamo junto. Hoje vou fazer para vocês um acompanhamento. Berinjela grelhada com dois queijos e molho de tomate rústico. Fala aí, meus amigos alucinados por churrasco. Hoje nós vamos fazer de novo uma berinjela. O primeiro vídeo foi um sucesso, a galera me pediu para fazer um recheio diferente para a berinjela. Vamos fazer um corte bem ao meio, certo? Ver se afia a faca a cavalo antes de fazer qualquer trabalho aí, certo? Ó, berinjela, você vai lá e pega a mais larga, tá? Porque assim a gente consegue rechear e ela ficar melhor, tá bom? Aqui nós vamos fazer um quadriculado nessa berinjela. Você tome cuidado para não se cortar e também para não perfurar a casca, tá? Eu gosto sempre de limitar mais ou menos aqui com o dedo aonde eu vou perfurar e depois eu venho fazendo o corte puxando ela para fora, porque ela é mais rasa nesta parte do que nessa, entendeu? Se eu trabalhar só com a parte que eu fizer o limitador do dedo, na hora que chegar aqui, ó, ela atravessa a carne da berinjela, tá? A casca. Então vamos lá, vamos limitar aqui e depois a gente vai subindo, tá? Agora vamos virar e fazer de lado, tá? Aquele mesmo esquema, sempre usando o dedo como limitador. Aí galera, ó, depois a nossa berinjela vai ficar desta forma, ó, certo? Ó, bem quadriculado, para que o nosso azeite entre em todos esses vãos e penetre bem nessa berinjela. A berinjela, ela é uma esponjinha. Na hora que vocês vão ver que eu vou jogar o azeite aqui, ele já vai absorver imediatamente, porque isso aqui é bem poroso, tá? Vou colocar aqui um azeite, mas você pode colocar óleo, você pode colocar óleo de carro também, aquele 5W30, o que você quiser, senhor. Você faz o que você quiser, ó. Aqui, ó, vai na manha. Olha o tamanho da boca desse azeite aqui, ó. Ó, meus, parece uma mangueira isso aqui, ó. Se eu não tomar cuidado, vai o pote de azeite todinho aqui, ó. Vamos quadricular essa outra também. Ela tá com uma pontinha preta aqui, viu? Vocês não precisam comer coisa podre, tá? Pode tirar. Quem não quiser comer, tira. Vou jogar pra minha sogra, que ela fica aqui no canto, fica quieta aí, mulher. Certo? Médio aqui. E o procedimento é o mesmo. Eu vi aí uma receita de churrasco de berinjela, né? Falando da berinjela aqui, que fizeram uma canoa no meio da berinjela aqui. Pegaram uma colher e retiraram aqui, ó. Pegaram uma colher, eu vi um vídeo aí, ó. Pegaram uma colher e retiraram a polpa da berinjela, uma parte dela, e rechearam aqui com linguiça. Inclusive, copiaram o meu vídeo. Não vou falar qual foi o canal. Um canal famoso aí copiou meu vídeo, não me deu os créditos, mas não tem problema nenhum. Fiquei muito feliz de ver o meu vídeo num canal tão conhecido, mas a pessoa sabe que copiou, porque no Facebook, no YouTube, o meu saiu antes. Se vê a data dos dois, o meu foi antes, mas não tem problema nenhum. Podia ter dado os créditos, falar, ah, eu vi lá, o fulano fez, que legal, mas... É, Rufus Grill, mas tudo bem, tá valendo. Aí, galera, o mesmo procedimento, certo? Ó, deixar ela bem quadriculada, desta forma aqui, e mandar azeite nela aqui, ó. Eu falei, se não tiver azeite, não tiver manteiga de garrafa, você vai lá, pega o óleo do carro, 5W30, e passa aqui, ó. Se tiver sobrando lá, não vai fazer isso em casa e falar que fui eu que mandei, viu, seus malucos? É só brincadeira, hein? Não é para usar o óleo de carro, viu? É brincadeira. Pode usar o de máquina de costura, aquele Singer. É melhor. Agora, um pouquinho de sal. Tô usando aqui, ó, o sal do Himalaia. Firmeza? Eu mesmo fui lá no Himalaia pegar, e esse daqui é o original. Voltei ontem de lá. Aí, aqui, ó. Esse é o mesmo processo aqui que se usa para passar o dry rub no seu brisket. Só esfregando assim aqui, ó. Igual você passa a mão na bunda da morena aqui, ó.
ali, ó, de leve, carinho. E nós vamos colocar aqui nesta grelha. Por quê? Porque fica mais fácil de manusear lá na churrasqueira, certo? E outra, essas listrinhas aqui deixam uma estética mais bonita na sua grelha. Se for uma grelha, uma berinjela grande igual esta minha aqui, você põe uma para lá e uma para cá, tá? Se colocar as duas para o mesmo lado, não vai caber. Fecha aqui e manda para a churrasqueira. Vou colocar essa berinjela no andar superior da churrasqueira, num braseiro forte, porém sem labaredas. Vai ficar lá até desidratar bem essa berinjela. E aí eu volto com vocês e mostro o desenrolar disso daí, como ficou. Firmeza? Segura aí que a gente já volta. Galera, nossa berinjela já está na brasa. É um processo que demora um pouquinho lá, porque ela vai desidratar bem. E agora nós vamos fazer um molho de tomate rústico, apenas tostadinho na brasa e um pouquinho de sal, tá? Pega dois tomates maduros, o mais maduro que puder, lave, não vai fazer igual você faz quando vai dormir, não lava o pé, certo? Tira aqui esta parte, tire essa parte aqui. Eu já fui até em self-service, peguei salada, os caras não tiram isso daqui, ó. Certo? Tá aqui, essa partinha aqui a gente tira depois. Corte ao meio. Vou tirar aqui já para não esquecer depois. Aí vocês vão falar no vídeo, não tirou aquela parte? Que nojento. Tá aí, tirei. Aqui não tem. O mesmo procedimento no outro. E agora, pessoal, esse molho de tomate é sensacional, prático. Nós vamos colocar na grelha desta forma aqui, ó. Depois amassar no pilãozinho aqui, ó. Isso aqui, na verdade, é de fazer caipirinha, porque no pilão que eu tenho aqui não cabe. Vamos deixar ele tostar, vamos amassar aqui, pôr um pouco de sal e cobrir nossa berinjela. Firmeza? Segura aí que eu já volto com vocês. Uou! Pessoal, voltamos aí com a nossa berinjela. Olha lá, ó, bem tostadinha já, tá? Certo? Ainda não é o ponto, tá? Aqui nós vamos fazer aquele mesmo procedimento que nós fizemos na berinjela que foi recheada com carne de linguiça. Com o auxílio de um garfo, você vai amassando ela aqui, ó, descolando todo o bagacinho dela aqui, ó, toda essa carninha da berinjela aqui, ó. Aqui o mesmo procedimento, ó. Por que que a gente vai fazer isso daqui, ó? Vocês viram que começa a ficar tostadinho aqui, ó, ó. Começa a ficar tostado em cima e olha aqui embaixo, ó, ainda está completamente branco, ó. Então a gente descola isso daqui, ó, ajuda com garfo, mistura, ó, e assim a gente auxilia nesse processo aqui, ó, dá uma adiantada. O que cai disso daqui na grelha é pouquíssimo, eu vou mostrar para vocês agora. Certo? Vou pôr as duas aqui, ó. Vamos colocar a nossa berinjela aqui. Certo? Uma para um lado e a outra ao contrário. Um lado gordinho para lá e o outro para cá. Para elas caberem melhor na grelha. Vamos fechar novamente. Eu vou mostrar para vocês como não cai quase nada disso aqui, ó. Olha aí, ó. Limpinho aqui. Tá bom? Então pode amassar com o garfo sem medo que não vai cair. Ou vai cair muito pouco. Eu vou levar isso aqui de novo para a churrasqueira. Vou deixar terminar de assar ela ainda por baixo aqui. Depois vou virar para ela terminar de assar aqui a casca, que ainda nós não colocamos com a casca virada para baixo. E vou voltar com o resultado pronto. Aí nós vamos recheá-la e levar para a churrasqueira só para derreter o queijo. Porque o sabor que a gente precisava aqui do azeite e o sal já trouxeram. Tá bom? Segura aí, galera, que a gente já volta. Fala aí, galera, voltamos aqui com a nossa berinjela devidamente assada, bem desidratadinha, ó, ela está bem murcha, olha aí, ó, bem murchinha, ó, bem murchinha, tá vendo? Era isso que a gente queria, lembra? A berinjela era bem grossa assim, ó, e ela ficou assim, tá? E não retiramos o interno dela, né, não retiramos o bagacinho. E vamos amassar ele aqui, ó, neste pilãozinho. Vou pegar uma colher aqui, ó.
Esse daqui vai ser a base para o nosso recheio, certo? Ó. Esse é um molho prático, pessoal. Prático, mais fácil do que fazer um molho... Você é retardado? Vai ficar pulando igual um maluco aí? Aqui, ó. Esse molho aqui, ó, é o mais prático de fazer. Mais fácil do que você fazer um molho no fogo, certo? Olha só que bacana, ó. Vou mostrar para vocês como fica aqui, ó. Certo, ó. Tomate na grelha, ó, aqui, ó. Ele fica assim, ó. Tostadinho. Você vem aqui a massa. Lógico, um tomate mais maduro como esse daqui, ó, é o melhor, tá? Esse é o ideal. Ele já fica assim, ó, se decompondo aqui. Pode retirar pele, pode colocar com pele tudo. Enfim, aí é do jeito que você gosta. Você pode macerar ele aqui, depois com um garfo retirar a pele, ó. Certo? Então você pode ir fazendo do jeito que você achar melhor. Vai lá no meu canal, se inscreve, dá um like e aciona o sininho de notificação, porque toda semana vai chegar vídeo novo e vai te auxiliar aí para você dar uma incrementada bacana no seu churrasco. Também não esquece de ir no Instagram, André Rufino Oficial, porque muito dos meus vídeos não vai para o YouTube, porque o meu churrasco do dia a dia também eu faço ali alguma invenção, alguma coisa nova e mando para o Instagram, tá bom? Então não se esquece de se inscrever lá, tá bom? Inclusive eu preciso muito da ajuda de todos, que eu falei lá nos primeiros vídeos, eu tô com dois filhos meus precisando urgente fazer um tratamento lá na Disneylândia. Não conseguiram ir ainda porque eu ainda não estou ganhando dinheiro com o YouTube. Tô precisando urgente que isso aconteça. Brincadeira, galera, só para dar uma descontraída. Tá aqui o nosso molho prontinho. Vou colocar uma pitadinha de sal aqui de leve, certo? Uma pitada de sal para também esse molho não ficar totalmente insosso. Agora vamos colocar mussarela raladinha. Se você não achar berinjela ralada, perdão, mussarela ralada, você pode ralar ela em casa. Aquele raladorzinho normal que todo mundo tem em casa, você, igual aquele de ralar batata palha, você consegue ralar ela desta forma. Uma dica é: congele a mussarela, porque como ela é muito mole, na hora de você passar no ralador, não dá muito certo. Então você congela ela um pouco, pouca coisa, 15 minutinhos, põe no freezer, no congelamento rápido, e depois rala ela congelada, que você vai ter mais sucesso. Beleza? Olha como já vai ficando bonito. Agora nós vamos voltar ela lá para a churrasqueira, para ajudar a derreter esse queijo aqui. Eu vou finalizar no maçarico. Quando eu for finalizar, eu vou acrescentar um pouco de catupiry e vou derreter o restante no maçarico. Firmeza, galera? Segura aí que a gente já volta, hein? Galera, voltamos aí agora, ó, nossa berinjela prontinha, já com a mussarela quase toda derretida, né? Como eu não posso virar, fica só na parte de cima. É, eu tampei aqui, tá, com uma panela de ferro virada ao contrário para concentrar mais calor e derreter. Mesmo assim, não derrete tudo, tá, pessoal? Não derrete mesmo. Agora eu vou colocar um pouquinho de catupiry, tá, para dar um tchan a mais aqui na nossa berinjela. Olha aí, catupiry de leve. Galera, aqui não tem um recheio, recheio certo. A berinjela é a base, um molho de tomate, e você recheia do jeito que você quiser. Inclusive tem o primeiro vídeo do nosso canal da berinjela na carne de linguiça. Você pode ir lá visualizar, curte lá, dá uma fortalecida para nós. Vai estar na descrição do vídeo aí, firmeza? Agora nós vamos dar uma maçaricada aqui para terminar de derreter essa mussarela, esse catupiry. Colocar um azeite por cima e aí é, como diz o nosso amigo, é chapinela, firmeza? Olha aí. Vou ficar.
Puta que pariu, vocês não vão acreditar. Agora minha sogra, além de saber o dia que eu gravo, ela sabe a hora que eu finalizo o vídeo. Essa abençoada, para não dizer outra coisa, vem aqui só para comer. Mulher, manda sua mãe embora, porque só tem duas. Nós estamos em quatro aqui, já vamos ter que dividir metade para cada um. Manda sua mãe embora. E outra coisa, ela vai comer na casa dela. Meu, tá louco. É só tomando uma para relaxar e continuar esse vídeo aqui, viu? Se liga aí. Tricolor do Morumbi. Tomar mais um pouco que eu não relaxei ainda. Agora sim, hein? Puta, mano, minha sogra acaba com minha paz, viu? Vou te falar. Quem tem sogra sabe do que eu tô falando. Isso aí, já foi fogo demais. Agora, pessoal, nós vamos finalizar ele aqui, ó, com azeitonas pretas, certo? Um pouquinho de azeitona preta, trazer uma acidez aqui para este prato. Firmeza? Olha aqui que bonito, hein? Eu já tinha feito essa receita aqui alguns anos atrás, e aí devido eu ter postado aquela receita lá no canal Churrasqueado e ter bombado, ter tido mais de 3 mil curtidas, no primeiro vídeo do meu canal postei também, já estamos com quase 1.300 curtidas. Vamos fazer essa berinjela de novo a pedidos do pessoal que gosta de um churrasco diferenciado. Firmeza? Também pode deixar lá nos comentários alguma receita específica que você já comeu, não sabe como faz, manda pra gente que dentro do possível nós vamos estar resolvendo essa situação aí, mandando para vocês. E vou falar de que cidade foi, quem foi que sugeriu a receita e nós vamos mandar, tá, pessoal? Voltei agora aqui, tô um pouco nervoso, pois que minha sogra vem aí, parece brincadeira, mas não é. Ela chega aqui, meu, só na hora de comer. É, como eu publico as coisas que eu faço, ela, ai, nossa, é maravilhoso o que você faz. Porra, ela chega aqui na hora de comer, fica bagunça, as louças aqui, ela não vem. Vou até tomar mais um gole aqui só para poder finalizar o vídeo aqui. Agora vamos cortar nossa berinjela. Tá pegando bem nessa câmera aqui? Sim, melhor um pouquinho mais pra cá. Ó. Mas tá direito. Tá quente aqui ainda, um pouco, né? Vou colocar aqui, ó, para vocês verem, ó. Olha aí, que lindo, que lindo. Certeza que no churrasco, você fazendo isso daí, você vai conquistar de vez o coração da cheirosa. Agora olha aqui, ó, vou cortar nessa câmera aqui, ó, vou cortar um aqui e um ali. Olha só que sensacional. Vocês vão ver aqui que a berinjela, ela ficou bem fininha, porque nós assamos ela ali em temperatura baixa e deixamos desidratar bem, ó. Olha que bacana, ó. Olha como ela fica bem fininha aqui, ó. Tá certo, pessoal? Vou cortar essa outra aqui também pra gente ver como ficou. Só mesmo pra conferir. Meu, eu confesso pra vocês, eu gosto muito de carne, muito. Carne gordurosa. Mas eu vou falar pra vocês, eu adoro isso aqui também. E como eu disse, é uma opção sensacional pra quem não quer comer carboidratos. Tradicional, né? Tudo tem um pouquinho de carboidrato. Esse queijo não tem, não. Mas a berinjela tem um pouquinho de carboidrato. Mas é diferente do carboidrato do trigo, que é muito nocivo para todos os seres humanos. Todos. E eu dei uma eliminada no carboidrato advindo do trigo já faz um tempo. Minha sogra já foi embora, graças a Deus. Vou pôr mais uma salsinha aqui em cima deste pedacinho. Limpar as patas. E agora o momento tão esperado. Nossa, muito bom. Assim que você morde, a berinjela solta muito líquido na boca. É sensacional. É uma verdadeira explosão de sabores. Eu não costumo provar um prato duas vezes aqui. Um assado, mas esse daqui com essa
essa azeitona preta aqui deu um toque especial. Por quê? Porque ela traz um ácidozinho aqui espetacular. Ficou muito bom, pessoal. Valeu. Tomar mais uma aqui, calma aí. Valeu, galera. Muito obrigado a todos. Um grande abraço. Fica com Deus. Até a próxima. Tamo junto.